Fala galera, hoje iremos falar sobre o primeiro episódio do anime Dr. Stone. O episódio começa com o protagonista Senku entregando porção do amor ao seu amigo, mas ele acaba recusando. Esse cara resolve se declarar para a garota que ele gosta, mas do nada uma luz veio e surge e três pessoas viram pedra. Uma cena que tem no mangá, mas deletaram no anime, é a cena do presidente Trump virando pedra. Aí passam milhões de anos, esse cara volta ao normal e percebe que as pessoas viraram pedra também. Ele então encontra a garota que gosta, só que ela ainda está pedrificada. Senku aparece e fala que estão no ano de 5738, e que contou esses anos enquanto estava pedrificado. Senku e seu amigo começam a procurar coisas para sobreviver e desejam trazer a humanidade de volta ao normal. Senku faz vários testes usando ácido nítrico para trazer as pessoas de volta ao normal, mas falha. Ambos continuam fazendo vários testes, até que o primeiro dá certo e traz um pássaro ao estado normal. Bom galera, se vocês quiserem que eu continue trazendo o Dr. Stone para o canal, peço que deixem seu like, inscrevam-se no canal e compartilhem este vídeo para seus amigos. Deixe um comentário aí avaliando o vídeo, tá? Então tá, conto muito com o apoio de vocês. Até o próximo vídeo e fui. Valeu, tchau galera, fui.